É tempo de ser feliz. Hoje o dia pede ânimo, positividade e muita disposição para ser feliz. Viva com intensidade, se encante com a vida, acenda o brilho no olhar, não se prenda por nada nem ninguém. Crie e recrie a vida, experimentando todos os seus sabores, tendo algo novo. Se empenhe em se renovar, em conquistar seus sonhos. Em fazer hoje o futuro acontecer. Cante, dance, tome um sorvete, um banho de mar, vá ao cinema, leia um livro, faça uma oração. Agradeça ao universo por mais um dia abençoado que é possível desfrutar. Faça o que for preciso e o que quiser para se sentir bem. E ainda que a colheita não seja hoje, siga semeando amor, a paz e o bem. Siga sorrindo, contagiando corações, enxergando a felicidade sem precisar de condições especiais. Tudo depende do nosso modo de olhar a vida, de querer ser melhor, de não absorver a negatividade em torno de nós.